práticas mais saudáveis atualmente. Desporto é alegria, faz bem à alma, desporto é felicidade. Por este motivo, hoje temos duas equipas apuradas para o final da segunda edição da Taça BH. Sabem que essa bola hoje pode fazer magia, pode fazer milagre. Quem será o vencedor da Taça BH? Estão todos expectantes, não é? Tem muito público-alvo aqui neste lugar. Vamos falar com algumas pessoas que estão aqui para assistir o torneio. Vamos saber quem eles acham que vai ganhar esse espetáculo. Golosos ou GF? Eu também não sei. Vamos lá saber agora. Nome, pai, favor. Bom dia, chamo meu pai Galá, senador da Black Wine. Pai Galá, quem achas que vai levar a taça do torneio BH? Golosos ou GF? Para mim, é claro, os golosos. Golosos, por quê? Porque é uma equipa muito forte, está cheia de equipa treinada, é mesmo, eu dou uma voto nos golosos. Estou a apoiar a GF. A GF vai vencer, vai vencer. Estás aqui para apoiar qual equipa? Os golosos. Uau, os golosos, por quê? Porque eu acho que são uma boa equipa e também são do meu bairro. Alguém do sexo feminino. Vamos saber qual é a equipa que a nossa amiga está a apoiar. Olá, o seu nome, faz favor. Vanessa. Vanessa, vieste para assistir mesmo o torneio? Sinceramente falando, eu estava de passagem. Me encontrei com os meus amigos e parei por aqui. Sabes quais são as equipas que estão na final? Ainda não me falaram, ainda não sei de nada. Tem a GF Golosos, conheces? Conheço. E qual das equipas tu vais apoiar? Vou apoiar a GF. Vai estar apoiado? Olá, sou o Joboy. Eu tô com as duas equipas no coração, mas isso é futebol. A GF, 3-0. 3-0? Sim. Aqui é 2-0. Os dois sempre, o dois. Tá bom. Se a GF for ganhar, quantas bolas eles vão dar para os golosos? Mais 7. Tudo isso? Sim. Suponhamos que os golosos ganhem este torneio. Quantas bolas eles darão para a GF? Acho 5-3. 5-3. E 3-1. Então vamos esperar o resultado e boa sorte. Bom dia. Chamo-me José Luiz da Fichão Gabriel. Quem vai ganhar? Golosos ou GF? Golosos. Por quê? Por que golosos? Eles jogam bem. Jogam bem? Sim. Vão ganhar por quantas bolas? 10. 10? Tudo isso! Obrigada.
Estamos aqui com o senhor Mukisovic, um dos organizadores deste mesmo torneio. Vamos falar com ele para sabermos mais sobre esta atividade. É, realmente, essa é a segunda edição da Taça BH, torneio de futebol salão, com a ideia de interagir todo jovem daqui do bairro BH, uma vez em que o bairro tem uma péssima imagem nos olhos de quem não vive aqui. Então, nós estamos a organizar esse torneio de modo que possamos interagir, entreter todos os jovens ao final de semana, aqui no campo do Avô João. Temos a noção que esta é a final. Antes desta mesma final, quantas equipas passaram por aqui? É, passaram 14 equipas. 14 equipas passaram na fase regular. Depois fomos para os oitavos de final, quartos de final e a meia final. E hoje estamos aqui para realizar a final do torneio. De onde é que surgiu esta ideia para organizar este torneio? É, essa ideia surgiu de onde? Surgiu desde o momento em que o bairro começou a mostrar índice de redução de campo. Então, para não ter aquela de que todo mundo se reunir, está sempre a passar a estrada aí, até ir lá na Toyota jogar. Então resolvemos organizar esse campeonato onde todo mundo fica estagnado aqui só no campo. Podemos esperar por mais edição ou vais te limitar na segunda? Não, já estamos com perspectiva de organizar a terceira edição já no dia 27 de julho. Nesse momento está em estudo, a direção da Taça BH está em estudo, que é para organização da terceira edição. Tem jovens que estão a nos assistir a estas horas, o que é necessário para inscreverem-se? Duas semanas antes do início da competição, nós marcamos uma reunião e anunciamos o bairro todo, quase todo o bairro tem conhecimento da competição. Então nós anunciamos o início do torneio e a data da reunião antes do torneio. Temos conhecimento que restaram apenas duas equipas que estão a disputar a final. Podes dizer o nome das equipas, o prêmio que a vencedora levará para casa? Olha, a GF, os golosos, onde o primeiro leva 70 mil kwanzas e o segundo leva 30 mil kwanzas. E tem outras premiações também, do melhor marcador, do melhor jogador da competição, melhor balizeiro. E a equipa Fair Play, o jogador Fair Play da competição. Esses são os prêmios que a competição tem para oferecer a todos os participantes. Sendo futebol alegria e harmonia, deixe um conselho para aqueles jovens do bairro que sabem jogar, mas não querem vir participar deste torneio. Venham e unam-se a nós, e que a competição promete muito e as próximas edições será mais bonita e vão gostar. Ok, obrigado. Falling apart, right in front of you. Just go.
Você que tá me empurrando. Você é feiticeiro. Você é feiticeiro.